Olá pessoal, tudo bem? A dica de hoje é como nós podemos fazer o resumo de um livro, de um texto, é, de, um, de um site, de um trabalho que você precisa apresentar para o seu chefe, mas não tem tempo de fazer aquele resumo, está muito em cima da hora, você precisa fazer um resumo ou quer apresentar para os seus colegas de trabalho que é, o, o trabalho que você apresentou e o, e o que você deseja, a ideia principal do que você deseja passar, enfim, o motivo que for. E você precisa fazer um resumo e está sem tempo ou, ou sem condições de fazer naquele momento. Então, existe um site que chama. Na verdade, existem vários, mas esse aqui é um resumidor gratuito, chama LinguaKit. E você pode colocar lá um texto, ou um link, ou um trecho de livro que você queira fazer um resumo, e, e ele vai te ajudar nessa, nessa função. Então. Quando nós entrarmos nele, o site chama-se LinguaKit. Não se preocupe, eu vou deixar o link na descrição do vídeo. E nós vamos ter as opções, como eu falei, de ser um texto, um, um link, um, um site, alguma coisa, um arquivo. Eu vou aqui. Eu baixei o livro de um livro do José de Alencar, que é Senhora. E eu peguei aqui as três primeiras páginas, que é, são essas três primeiras páginas aqui do livro Senhora do José de Alencar. Você pode verificar que ela está em azul, são três páginas. Vou dar um Ctrl C aqui e em seguida eu dou um Ctrl V aqui no site que eu pretendo fazer o resumo. Ele vai te dar a seguinte opção em seguida, para você selecionar o idioma. Ele vai ele tem a detecção automática, mas eu sugiro que você coloque no português para não gerar dúvidas. E aqui você tem a taxa de compressão para fazer o resumo. É, quanto maior, quanto menor a taxa de compressão, por exemplo, 50%, mais. Fiel ao texto, ele vai ficar, evidentemente. Quanto menor, você vai ter um resumo muito mais condensado, mas é possível que, que uma ou outra palavra se perca, ou, ou você tenha que colocar uma vírgula, ou fazer algum ajuste para que o contexto não seja perdido. Eu vou deixar em 20% aqui, só para mostrar que ele funciona. Feito isso, eu defini a taxa de compressão, eu venho aqui no Faça perguntas, na verdade não, não tem pergunta alguma para fazer, você vai clicar nele. E ele vai iniciar o processo de, de resumo do texto que você tiver selecionado, ou do site, o que quer que seja. É, para Como isso pode demorar, dependendo do texto que você tiver escolhido, dependendo do tamanho dele, ele pode demorar vários minutos. Para o vídeo não ficar muito longo, eu vou fazer uma pausa aqui. Assim que terminar, eu volto para mostrar que ele manteve um contexto do, do, da ideia principal. E você não vai ter que fazer grandes ajustes. Na maioria das vezes, você não tem que fazer ajuste algum. E o texto, o resumo, fica com um sentido bastante apurado, ok? Eu vou dar uma pausa para não ficar longo e volto em seguida, assim que ele terminar. Muito bem, então pessoal, ele terminou alguns segundos depois. É, o texto que eu coloquei não era tão grande assim, são eram três páginas apenas. E ele vai te apresentar o seguinte resultado: a seguinte informação. O resultado que, que vês é automático, portanto, inevitável. Uma determinada margem de erro, etc. É lógico que a gente está usando um site gratuito, é possível que aconteçam alguns erros, mas verifiquem que numa taxa de compressão de 20%, ou seja, de 80%, mantendo 20% do texto, eu consegui em três páginas colocar em pouco mais do que um parágrafo. E, e o mais interessante é que ele mantenha a, a coerência do texto que você pretende resumir. Então vamos, vamos só verificar: eu não vou ler tudo, evidentemente, porque o vídeo vai ficar longo, mas só para mostrar que realmente mantenho a coerência com o que ele fez de resumo. Então vamos lá: quem não se recorda da Aurélia Camargo, que atravessou o firmamento da corte como um brilhante meteoro e apagou-se e apagou de repente no meio do deslumbra deslumbramento que produzira o seu fulgor. Tinha ela 18 anos quando apareceu pela primeira vez na sociedade, né? e o texto continua. É, isso aqui é só para mostrar que ele mantém coerência e você não foge da ideia central, que era o texto, evidentemente, com uma quantidade de palavras muito maiores. Eram três páginas e foi resumida para pouco mais de dois parágrafos. Ah, é importante também mencionar que, caso você não tenha gostado do resumo, você pode fazer. Outra consulta, ele vai resumir de uma outra forma. Você pode fazer 20 consultas, sem, até 20 consultas sem que tenha que fechar o site e abrir novamente. Então, você pode tentar, ele vai fazer outras, outros resumos até que fique do seu agrado. É claro que o resumo melhor é sempre o que você mesmo pode fazer, mas suponhamos que você está. Com um tempo muito curto, o seu chefe quer que você faça um resumo do trabalho que você vai apresentar amanhã e você não tem tempo, a reunião é daqui a 15 minutos e você não tem tempo de fazer esse resumo. Então você vem aqui nesse site, joga lá, ele vai manter a ideia central, você passa para o seu chefe, vai fazer aquela, aqueles ajustes necessários, vai contribuir com a sua ideia na hora que você for fazer a explanação. E, e com isso você consegue não adiar o seu projeto ou, ou não se atrasar naquele trabalho que você precisaria entregar, ok? É só uma ferramenta que, que acho bastante útil, e sempre lembrando que, que são ferramentas gratuitas na maioria das vezes, e, e, e o melhor é que você faça o seu próprio resumo, mas não sendo possível, tem esta possibilidade, ok? Espero ter sido útil. Se foi útil essa informação, por favor, dá aquele like no vídeo. Ajuda o canal a crescer. Se você não tiver inscrito, se inscreva. Ativa o sininho, assim, no próximo vídeo que eu subir, você já recebe as informações. Se for um vídeo que lhe interessa, você já fica com uma facilidade maior para assisti-lo. Caso não seja do seu interesse, basta desconsiderar. Ok? Mais uma vez, eu agradeço a todos pela, pela, por terem assistido esse vídeo e pela oportunidade. Um forte abraço e até a próxima dica.